Salve, salve, rapaziada! Tudo bem com vocês? Espero que sim. Seja muito bem-vindo ao canal. Hoje a gente vai concluir o desafio da semana 10 da temporada 8, aonde a gente tem que causar dano com rifle de infantaria ou com rifle de assalto pesado. Galera, tem que ser 500 de dano para completar o desafio. Galera, cola aqui no vídeo que eu tô mostrando rapidinho como faz com rifle de infantaria. Galera, para ser mais rápido essa parada, vai pro modo equipe do tumulto. Lá tem uma galera que fica todo mundo vacilando, fica mais fácil completar o desafio. E não se esqueça de se inscrever, deixar seu like, se for possível, compartilhar com os amigos. Tamo junto, falou, e é nóis, se liga no vídeo.